sair de casa, minhas filhas, papai, tu pega um táxi, ou tu pega um, pega um ônibus, ou tu liga pra nós e te buscar. Eu disse, não, sim, tá tranquilo, eu vou vir. Eu percebi que realmente o fluxo ia ser intenso, né? Em função do jogo, mas o normal seria não arriscar, porque esse trecho aqui do Pelotense até aqui, ele é bastante complicado, ali, né? Tem vários pontos, né? É. 6, 7 de cada lado, né? É, bem escuro mesmo, bem escuro. Ainda mais se considerar que é uma avenida extremamente importante da cidade, né? Então, tu olha daqui pra lá, tu vê que tem iluminação. Aí esse trecho aqui é bastante complicado, né? E a questão sobre a iluminação pública, que aqui tá horrível na Avenida Cidade de Lisboa, tá muito ruim mesmo. E aí, dependendo do horário, tem certas pessoas muito loucas, e eles vêm e roubam a gente. Não tem horário, eles assaltam pessoas mais velhas, mais novas, principalmente mulheres. E aí acabam até estuprando, como um caso aqui, uma rua atrás, esse tempo. Eles se escondem debaixo das árvores, nas esquinas. Esse tempo tinha um cara ali atrás, debaixo do orelhão, fingindo que tava ligando. E aí simplesmente passou uma guria também, o alvo é as mulheres, né? Aí passou a guria e ele levou ela, levou tudo. E ainda deu uns tapas nela ainda. Eles são agressivos agora. Antigamente era só assalto, mas agora não, agora é agressividade mesmo. E é complicado, né? Imagina, minha mãe também, aí mesmo. Mulheres, né? Imagina, eu vou pro colégio, aí como fica a minha cabeça, pá, minha mãe.